cabineria e seus equipamentos eletrônicos.
tripulação. Comandante falando, estamos retomando a nossa aproximação para pouso no Santos Dumont. Nosso pouso em mais 7 minutos.
Rio de Janeiro, 15 horas 32 minutos, horário local. Permaneçam sentados com cintos de segurança atrelados. Agradecemos o guarda conosco e por podermos trazê-los em segurança. Em 2021, a voo completa 500 histórias com orgulho imenso fazer parte da vida dos brasileiros. Confirmando nosso compromisso com a pontualidade, pousamos antes do horário previsto. E a partir de agora você pode fazer ligações e enviar mensagens. Para preservarmos a saúde de todos os desembarques, será realizado a cada 3 fileiras. Pedimos que aguarde seu assento até que seja sua vez de desembarcar. Quando autorizado, retire sua bagagem do compartimento superior e desembarque com todos os seus pertences para que possamos realizar a limpeza da aeronave. Clientes com necessidade de atendimento especial deverão desembarcar pela porta dianteira. Para o desembarque dos clientes com destino a outras localidades, será informado por nossa equipe no aeroporto. Maravilha, mais uma vez então bem-vindos ao Rio de Janeiro. Hoje na nossa aproximação nós tivemos momentaneamente, tivemos que fazer uma voltinha a mais ali na região de Niterói, atendendo as instruções do controle de tráfego aéreo. Segundo o tráfego aéreo, foi até uma questão inusitada no sentido de que havia remadores aqui nas proximidades do aeroporto. Evidentemente existe uma sinalização próxima aqui às cabeceiras da pista, existem também as regras, mas pelo visto algum esquecidinho andou por aí. Mas aí foi rapidinho, logo esses rematores, pelo visto, se afastaram e as aproximações retomaram. Evidentemente, o remador não consiste em nenhum problema para nós, mas sim para eles. Então foi isso aí. Mas chegamos bem, chegamos no horário. Muito obrigado a todos vocês por terem viajado conosco. Uma boa tarde, uma boa semana, se cuidem. Ali na FireTech. Atenção, população, procedimento postos.